Tudo ok? Alô, ok, áudio ok? Tudo certo? Boa tarde, Vilhena. Seja bem-vindo ao nosso programa Bronca Livre. No programa de hoje nós vamos falar deste investimento de 700 mil reais aproximadamente que foi utilizado aqui na cidade de Vilhena e o caminhão está parado. Daqui a pouco nós vamos contar sobre aquele caminhão vassoura, a história dele você vai saber daqui a pouco no programa Bronca Livre. A partir de agora já está liberada a sua participação através do WhatsApp 984004810. Seja bem-vindo, está no ar o Bronca Livre. E no programa de hoje, para a gente começar, eu vou passar aquele recado especial para você que quer economizar. Eu quero falar desta rede de lojas que tem dois endereços na cidade de Vilhena para melhor lhe atender. Nova Lar. Para grandes famílias, os menores preços. A Nova Lar preparou para você, neste mês de junho, ofertas imperdíveis. Lavadora Electrolux automática, 13 quilos com avanço de etapas, em 10 de R$ 169,90. Refrigerador Electrolux, 382 litros, frost free, por apenas 10 vezes de R$ 228,90. Aqui na Nova Lar você encontra TV AOC 40 polegadas, LED, Full HD, em 10 vezes R$ 129,90. E não para por aí. Aqui na Nova Lar também você encontra toda a linha de smartphones Samsung em 10 vezes sem juros. Nesse mês de junho, todos os móveis em 10 vezes sem juros. Aqui você economiza de verdade. A loja fica localizada na Avenida Melvin Jones e na Avenida Major Amarante. Nova Lar, a loja da família rondoniense. A loja da família rondoniense. Você que está ligado no Bronca, dá uma passadinha lá na Nova Lar. Vamos continuando o nosso programa Bronca Livre. Agora, você que está acompanhando o programa, já abasteceu seu veículo no posto catarinense 1 e 2? Você sabia que abastecendo no posto catarinense 1 e 2, você acumula benefícios, pontos, que você pode trocar, inclusive, aqui na Praça de Alimentação. Confira. Olá para você que está aí assistindo esse vídeo agora. Olha, estou mais uma vez com o Jean dos postos catarinense 1 e 2 para falar que tem novidade e dessa vez a novidade vem daqui da Praça de Alimentação. Boa tarde, Paulo. Então, o posto catarinense mais uma vez inovando, né? Trazendo essa novidade que é para os nossos clientes que abastecem no posto catarinense, acumulam os pontos deles, vem até a Praça de Alimentação do shopping e vai encontrar o nosso catálogo. No catálogo, na frente do catálogo, tem todos os pontos aqui que a pessoa pode trocar pelo consumo. E atrás temos as lojas que são parceiras nossas. Então você vai identificar o consumo pela quantidade de pontos que você tem, chegar até uma loja e fazer a troca dos seus pontos. E em vez de pagar em dinheiro, você pode pagar em pontos a alimentação que você vai consumir aqui na praça. Enche o tanque, vem aqui na praça de alimentação do Park Shop Vilhena e enche a barriga. Show de bola, olha pessoal, para você que está assistindo esse vídeo, passou no posto catarinense, abasteça, troca seus pontos e vem aqui para a Praça de Alimentação. Os parceiros estão aqui, aguardando por você. É, você que está ligado no Bronca, abasteça já no posto catarinense 1 e 2 e garanta já os seus benefícios. Vamos continuando o nosso programa Bronca Livre. Você que está ligado na TV Alamanda pode participar com a gente no 984004810. Pode mandar o seu recado. A galera está querendo saber quais são os sorteios de hoje. Hoje não vai ter sorteio por enquanto, tá? Mas fique ligado no Bronca que quem sabe nós podemos sortear para você. Já já alguma novidade. Fica ligado, acompanhando o nosso programa. Eu vou passar um recado agora para você. Atenção, você que está ligado no Bronca, você já sabe. Anotando as três dicas magras, você pode concorrer a R$500. E olha só, papel e caneta na mão, porque vem a primeira dica para você. Bem-vindo a mais um Momento Magras. Meu nome é Andréia. E eu sou Amanda, esteticista aqui da Magras. E nós viemos hoje com uma dica super especial, né, Amanda? Isso mesmo. Nesse mês apaixonante, apaixonado, não sei nem o que falar, nesse mês de muito amor, nós viemos trazer dicas especiais para presentear o bem, né? Isso mesmo. Vocês já pensaram no presente do seu amor? Então, o que você preparou para nós, Amanda? Eu preparei para vocês várias dicas para dar de presente para o amor de vocês. Já pensou em massagem relaxante com pedras quentes? Que delícia, né, Andréia? Eu imagino. Eu já fiz uma e fiquei maravilhada. A massagem relaxante com pedras quentes tem diversos benefícios.
alivia dor muscular, é relaxante, é terapêutica. Então, que presente maravilhoso, né? Eu imagino, é um presente maravilhoso. E o que mais, Amanda? Limpeza de pele profunda. Ainda mais para o homem que não se cuida, né? Exatamente. Geralmente, as mulheres ficam insistindo para os maridos virem fazer a limpeza de pele. Então, é um presente maravilhoso, né? É um presente maravilhoso. Quem não gosta de uma limpeza de pele? Sentir a pele mais limpinha, sem cravos. Isso mesmo. Né? E a gente também tem a opção de fazer uma revitalização facial, que é uma hidratação profunda da pele. Que também auxilia ali na parte do rosto do marido, da mulher, isso de mesmo. Quem você quiser presentear, né? Isso mesmo. E quem não gosta de estética e cuidados, né, gente? Então pense nesse presente inovador para surpreender o seu amor, né? Isso mesmo, surpreenda quem você ama. Fique ligadinho em mais um Momento Magro, já já. Beijão. Até mais. Você que está acompanhando o programa, anotou? É a primeira dica, tá? Você vai anotar mais duas dicas durante a semana. Na hora que tiver as três dicas, você envia no WhatsApp 984004810, que você estará concorrendo ao Vale Compras no valor de R$500. Isso mesmo, são R$500 em tratamento, em procedimento estético ou de emagrecimento na maior rede de franquia de emagrecimento saudável, que é a Magras. Não perca a oportunidade. Anote já a sua dica. Você que está acompanhando o nosso programa no 984004810 está enviando o seu recado, interagindo conosco. Vamos trazer lá o recado do nosso telespectador. Olá, Elton. Sou a Fabiana. Tá tudo ok aí, meu diretor? Vamos lá. Ok. Vamos trazer aqui o recadinho. Olá, Elton, sou a Fabiana, moro aqui no bairro Barão 3. Sobre as queimadas aqui, o povo não tem consciência. Estão colocando fogo com vontade nos terrenos cheios de mato seco. Tá difícil, viu? Isso tem prejudicado e muito as crianças. As pessoas poderiam pôr a mão na consciência e não queimarem. Tá aí, atenção, os moradores do residencial Barão 3, tá? Tá aí o recado, tem mais gente participando conosco, mandando a sua participação. Boa tarde, aqui é a Josiane do bairro Cristo Rei, ligadinho no programa e se tiver sorteio, quero participar. Tá aí a foto da Josiane, obrigado Josiane, por enquanto não tem sorteio. Oi, boa tarde, em primeiro lugar, quero dar os parabéns pelo programa e gostaria de pedir, se você pode pedir, se alguém pode me doar com uma cesta básica. Estou afastada do trabalho por motivo de saúde, estou aguardando perícia e com isso não estou recebendo. Desde já agradeço. Meu nome é Neuci e o número do meu telefone é o 984-588222. Atenção você que está acompanhando o Bronca, se puder fazer a sua doação de uma cesta básica, o telefone é 984-588222. Está aí a Neuci que está pedindo a colaboração. Oi, meu amigo, deixei seu biscoito de castanha e belisco de goiaba para sua esposa. Deixei um abraço, dei um abraço nela, é um amor de pessoas. Dona Zilma, eu vi ali, tá? Tá guardado os biscoitos, eu vou levar o biscoito que engorda e não engorda. E vou levar também o outro, que é o belisco de goiabada, para Larissa, que está lá em casa acompanhando o nosso programa, tá bom? Obrigado, dona Zilma, pelo carinho, pela audiência e principalmente pela atenção conosco. Elton, isso é um absurdo, imagina uma filha fazer isso com uma mãe. É um vídeo que está aqui, eu não sei. Passou no primeiro impacto? É um vídeo que está rolando na internet, então, na verdade. Da onde que é a criança? Vamos ver se vai rodar aí o vídeo. Filma! Filma! Mas não, o Nazário inteiro que o corno tá aqui, ó, de Nazário! Não, pode ficar, eu vou mandar esse outro grupo lá de Nazário. Não vou soltar! Não faz isso! Não quero saber, não vou soltar, pode gravar que você, eu vou soltar lá no grupo de Nazário. Não faz isso, é sua mãe. Quero nem saber. Gabriela, é sua? Não, Gabriela, tá me machucando, me solta. Você vai deixar ir na festa? Me solta. Você vai deixar ir na festa? Vou, solta meu cabelo. Mentira, você tá falando isso, mas vai deixar. Solta meu cabelo. Então me leva, lá na festa eu solto
seu cabelo. Gabriel, só. Não faz isso. Coloca dentro do carro e lá dentro solta seu cabelo. Eu não sou nada pra você. Gabriela, solta meu cabelo. Então me leva na festa. Amor, tá me machucando. Enquanto me leva na festa, não vou soltar. Deixa eu passar mal, vai me levar na festa ou não vai? Gabriela, não faz isso. Não vou soltar. Não faz isso. Me leva na festa que eu solto. Solta, Gabriela. Me leva na festa, então. Calma, amor. A minha amiga vai embora. Gabriela, calma. Não vou soltar. Não faz isso. Me dá na festa agora. O que eu tô entendendo aí, a mãe quer ir pra festa, não vai levar a filha tá brava. É? Ah, mas o ali dá a entender que você vai me levar. Parece que a mãe vai na festa também, que ela fala, você vai me levar na festa? Ah, certo. Meu Deus, na minha época não tinha isso. Não, minha mãe já pegava o chinelo, mas já mandava na orelha. Não, minha mãe não dava nem tempo de eu levantar a mão para pegar no cabelo dela. Não ia dar tempo nem de eu pegar o cabelo. Logo que eu fizesse assim, ela já pegava a varinha do galho e já vinha com tudo, meu amigo. E aí, vai falar o quê? É um absurdo realmente, mas a coisa está virada de cabeça para cima. Os pais não têm mais mando, não têm mais comando. As crianças estão indo para a escola para os professores fazerem a educação e não o conhecimento. E aí o professor, coitado, também não está mais, não é a função dele fazer isso. E aí está virando, por isso que nós estamos vendo essa coisa crescente de escola militar, porque os militares botam ordem na coisa que os pais não fazem mais. Você acha que papel da mãe é, solta meu cabelo, filha, solta o meu cabelo? Meu amigo, a minha mãe não tinha duas conversas, era uma olhada, não precisava nem falar. Era o olhar, já dizia. Aí hoje, meu amigo, a coisa está tudo bagunçada, não tem mais a estrutura familiar, não tem mais a situação. Aí o vídeo está circulando pelas redes sociais, mas aí a nossa telespectadora está dizendo que isso é a falta do não, pois usem o não. Está aqui a participação da nossa telespectadora, a Rosana Barbosa. Com certeza, Rosana. E não é só um não, é a palmada bem dada. Não tem jeito. Bom dia, parabéns pelo programa, muito seu programa. Todo dia fico ligadinha. Manda beijo pro meu nome é Maria Eduarda. Manda beijo, por favor, Elton. Gosto muito de você. Não se faz isso com os pais, porque eles que te põem no mundo. Tem que agradecer, porque sem eles não seriam nada. Tá aí a opinião. Obrigado, Maria Eduarda, pelo carinho, pela audiência. Tá aí a parte das pessoas. Gente, eu sou da época que mãe, pai, acertava ela, né? Mandando um monte de carinha aqui, eu não entendo essas carinhas. Para de que carinha, escreve, gente. Tem que fazer mobral para entender essas carinhas. Eu tô uma raiva, quando vai falar comigo e manda esse diário dessas carinhas, que eu tenho que ficar decifrando, aí eu olho, fico olhando, o que será que quis dizer? O que será que significa? Aí eu tenho que ler a mensagem anterior, para ler a mensagem depois, para entender essas carinhas, tá? É, vamos lá. Se essa menina fosse minha filha, eu já mostraria para ela onde que se tem respeito por uma mãe. Mas eu já ia mostrar pra ela. Já levava nas orelhas, a primeira coisa. Depois pegava um pedaço de pau e ia mostrar pra ela aprender a me respeitar. Onde já se viu isso? Uma guria deve ter no máximo uns 12 anos, quer ir pra festa? Depois aparece grávida, a mãe tem que criar. Mas isso é muita pouca vergonha mesmo, viu? Eu crio, meu filho, 4 filhos, mas não tem esse negócio, não. Um tem 22, o outro tem 21, o outro tem 18, a outra tem 11. Mas na hora que eu falo, todo mundo passa a cabeça. Não existe esse negócio, não. Que isso? E todo mundo se respeita, graças a Deus. E criei só. Bom dia. Tá aí a nossa telespectadora mandando o áudio dela, concordo com ela. É bom que é.
O chip aí tá meio no ritmo da festa da menina, né? A mulher tá dando uma bronca do alto com a maçada de pau e o chip tá num rock aí, né? Eu tô achando que é chip, chip. Vamos continuando. É 984004810, a galera tá participando. Oi, quero participar do sorteio. Quem fala é o Carlos, bom dia. Olha, oi, sempre assisto o programa. Não tem sorteio hoje não, gente. Olá, bom dia, quero parabenizar meu marido. Hoje ele faz 34 anos e também comemoramos 10 anos de casado. Meu nome é Tati. Tá aí a Tati querendo fazer homenagem. Ô, Chip, agora é música romântica, aquela que você tocou pra sua namorada ontem. Vamos lá. Não sei o que você viu em mim, não sei, mas devo te fazer feliz. Só isso pra justificar você me amar. Qual a graça e ver nas minhas palhaçadas? Quando você me passa raiva, vou correndo perdoar. Vem me agarrar, não desgruda mais, me beija mais. E só no seu abraço eu achei meu cantinho de paz. Não fui eu que te escolhi, nem você que me escolheu. Foi o amor que juntou você e eu. Não sei o que você viu em mim, não sei. Aê, a nossa telespectadora fez a homenagem dela pro maridão. Parabéns aí pro casal pelos 10 anos e parabéns pelos 34 anos. A galera tá pedindo para escutar o áudio da Carinha aqui. Vamos lá ver o que ela vai falar aqui. Tudo bem? É, sobre o vídeo, é o famoso falta do não, entendeu? Pais que criam os filhos sem o poder do não, né? Aí acontece isso daí, infelizmente. Entendeu? Sem o poder do não, que as pessoas têm que fazer tudo o que eles querem. Isso aí serve de exemplo para quem tem filho já, na fase de criança para adolescência, porque acho que é criança. Ah, não entende, ele é pequeno, ele entende sim. É daí que começa. Não adianta querer colocar, digamos, rédea, depois dos seus 13 anos, 12 anos, que não vai adiantar. Sabe o ditado, o pau que nasce torto, ele morre torto? Existe, infelizmente. Pais, falem não para os seus filhos. Tá aí mais uma telespectadora dando a sua opinião. Que falta de não. Cadê aqui? Que falta de não. Que falta de peia. É, meu amigo. É, na minha época era bem isso mesmo, viu? Olha, a Letícia tá ligadinha aqui. Ô, Letícia, você tá com cuidado, viu, Letícia? Tá na idade, viu? Mamãe já vai dar aquela olhada feia pra você, viu? É, tá aqui mais gente participando conosco. Que vergonha, uma menina dessas deveria respeitar a mãe, que absurdo. A menina não sabe o que é não, a família brasileira não tem mais a mesma estrutura que antes. Se fosse comigo, já tinha apanhado. Às vezes uma simples educação salvaria um país, mas olha o mau exemplo dessa menina. É só decepção. E a galera tá participando com a gente, deixando a sua bronca, a sua indignação. É verdade, porque não deu uma boa cintada e uma boa surra nessa menina, aí ela vai aprender a respeitar seus pais, falta de uma boa peia. Isso é um pouco de culpa do conselho, mãe e pai não pode dar um tapa no filho que eles estão na porta da gente com a polícia. Não é lei da palmada, gente, é lei do espancamento, não pode espancar a criança, mas a lei não diz que não pode dar um tapa não. É que a galera do mimimi... E agora é tudo mimimi, né? A galera do mimimi já vai lá e... Não, a lei diz que não pode espancar. Não vai pegar teu filho e espancar. Mas uma palmada de correção, uma varinha de correção, a lei não é, não. Agora não pode pegar teu filho com a varinha e espancar ele e deixar tudo marcado. Mas só aquela varinha da correção não tem problema, não. Vem com esse papo, não, que isso não existe. Boa tarde, Bronca Livre. Boa tarde. A galera tá participando aqui, viu? Menina desobediente, tem que respeitar a sua mãe. Falta de respeito que não tem pela mãe. Tá aí o nosso povo, tá participando, mandando seu recado no 984-004810. Deixa eu procurar aqui, que eu vi um recado agora da queimada aqui. Deixa eu localizar o recado aqui, que é do pessoal da assessoria de comunicação da prefeitura. Nos enviou aqui.
Faça mais do que observar, tem uma lei municipal, tá aqui as multas sobre queimadas, seguem os canais de denúncia e os valores da multa para quem tiver registro. Tá aqui o telefone, é só ligar nos na Secretaria Municipal de Meio Ambiente, é 3321-4084, na Polícia Ambiental, 3321-2129. Então é só acionar esses telefones aí que a Prefeitura tem um departamento que vai cuidar e resolver desse problema de queimadas, vai multar quem está fazendo as queimadas. Oi, boa tarde, a primeira dica da Magras é tratamento facial? Não sei, gente, tem que anotar, se não anotou, corre lá no YouTube, assiste a reprise amanhã das 7 às 8 ou assiste o nosso programa no YouTube. Ela quer falar com a... Tarará, o nome da minha princesa que gosta da Raquel é Victoria. Tá aí a Victoria, gosta da Raquel. Tem mais gente participando aqui, tem áudio. Oi, tio Ato Pitecur. É, eu quero participar do sorteio. Por que você não dá mais uma pizza? Só porque você casou, dá uma pizza, por favor. Oi, tio Ato, Paulo Henrique do Recessão Alvorada. Há um grande equívoco hoje na educação, infelizmente. Os pais de hoje têm aquela questão seguinte, eu vou dar para os meus filhos o que eu nunca tive. E aí, aonde eles acham que os bens materiais vai ser o mais importante para a educação dos filhos. E esquece de dar limites, né, e saber dizer não. Então, hoje em dia, por isso que os adolescentes hoje estão criando do jeito que estão, batendo nos pais e nos professores, sem respeito nenhum, nem para, mesmo com os colegas. Então, a falta de quê? De limite. Limite, educação e respeito. Essa lei, essa bendita lei hoje em dia que fala que hoje pai não pode bater, que não pode isso, não pode aquilo, foi a pior lei que já existiu na face da terra. É proibir de pai e pais é educar filho. Acho isso um absurdo. Porque antigamente, os filhos antigamente apanhava e nem por isso nenhum morreu e nem ficou doido. Né? E hoje não apanha, hoje está aí. É com o negócio de depressão, é porque vai se matar, é que quer matar todo mundo. Isso é um absurdo, é uma servergonhice, isso sim. Tá aí, a nossa telespectadora deu a opinião dela e o pessoal pode participar com a gente no 984-00482. Oi, Elton, será que tem alguém que pode dizer porque está faltando água todo dia no bairro Cristo Rei? Falta água todo dia. Obrigado! Tá aí, atenção equipe, porque tá faltando água todo dia lá no bairro Cristo Rei. Nem começou o período da seca, meu amigo. Entendeu? Oi, queria por favor você falar com o nosso prefeito, mandar um caminhão de água para molhar a rua Pará, fazendo favor. Aqui quem fala é a Poliana, setor 19. Atenção, equipe da Secretaria Municipal de Obras, Rua Pará, setor 19. Tem mais gente, o pessoal está participando, o pessoal quer dar a sua opinião. Bate ou não bate? Está certo ou não está certo? Boa tarde, falta de umas mangueiras na perna, peia nessa mal criada. Se fosse minha filha, tinha levado peia. E a galera tá brava, hein? É falta de peia ou não é falta de peia, Joel? Falta de surra ou não? O que você acha, Luciane? Falta de peia? Goiaba dói. Farinha de goiaba dói. Aquela farinha daquela árvore que tem bastante também dói. Mangueira, meu amigo, mangueira dói. Chinelo bem dado. Aquele havaiano antigo, quando ele acerta na perna, meu amigo... Meu Deus do céu! Mas minha mãe não batia muito, não. Porque só o olhar já valia a pena, já corria da surra. Quando ela dava aquele olhar, menino, tu faz mais uma dessa que você vai ver. É. Eu nunca esqueço, gente, essa questão das manhas, né? Eu nunca esqueço de uma mãe que um dia me falou assim que a filha tinha muito de fazer a manha de quando queria as coisas e perdeu o ar. E a criança fazia muito disso. Aí ela falou, e aí quando a criança fazia, ela se desesperava, aí ela levou no médico, porque ela achou que a menina tinha algum problema de saúde. E aí o médico disse que não tinha problema nenhum.
E aí ela fez o quê? Ela disse que encheu o tanque e deixou cheio. Eu acho a medida drástica demais, mas foi o jeito que ela achou de corrigir a menina dela. Aí disse que a menina começou. Quando a menina começou, ela catou a menina pelas pernas, se enfiou dentro do tanque, de cabeça para baixo, e deixou a menina se bater. Quando ela se bateu, ela puxou. Quando ela puxou, a menina começou a chorar porque estava afogando. Ela falou assim, da próxima vez que você fizer de novo esse falso afogamento, eu vou deixar você aí dentro. Nunca mais a menina simulou o afogamento. Eu acho drástico demais. Perigoso demais. Vai que erra na contagem do segundo ali. Não. Achei drástico demais. Mas uma peia na hora que fizesse, meu amigo. Eu não sei. Vamos, você já apanhou bastante. Tem vontade de mijar, Ronaldo? Essa eu não sabia, não. Tá? Vamos trazer um recado para você que está acompanhando o nosso programa agora. Você já fez a sua consulta na Dr. Nurse, que é a nova clínica aqui da cidade de Vilhena. Confira. A clínica popular que é sucesso em Ariquemes agora chega em Vilhena. Dr. Nurse, trazendo para a população consultas e exames a preços populares, com os melhores especialistas do estado, atendendo todas as especialidades clínicas e odontológicas. Dr. Nurse, clínica popular, saúde ao alcance de todos. Atendimento com horários diferenciados, de segunda a sexta, das 7 às 22, aos sábados até o meio-dia. Dr. Nurse, na Avenida Major Amarante, fone 3322-3692. Aqui na cidade de Vilhena. Atenção, tá precisando trocar o seu colchão, aquele seu estofado? A Exclusiva Colchões tem os melhores colchões e estofados que você precisa. Confira. A Castor é uma marca que investe em estudos e inovações para proporcionar a você conforto e bem-estar. É uma marca com mais de 50 anos de tradição no mercado que pode te oferecer um sono reparador em um único produto. As molas utilizadas pela Castor são molas Pocket, exclusivas no Brasil com a tecnologia suíça. É por isso que eu escolho o Castor, um sonho de colchão. Aqui na Exclusiva Colchões você encontra os melhores produtos Castor, com os menores preços e melhores formas de pagamento. Exclusiva Colchões, Avenida Paraná, bairro Alto Alegre, 3321-2020. Exclusiva Colchões. Vamos lá, aqui o pessoal pedindo para a gente ouvir o áudio deles. Vamos ouvir o áudio que o nosso telespectador tem a dizer aqui no Bronca Livre. E aí, Elton. Bom dia ou boa tarde. Eu sou o Anderson, estou falando aqui do Marcos Freire. E eu queria saber, todo ano passa o caminhão-pipa aqui na rua 743. E esse ano até agora não passou nenhum. Tá um poeirão aqui danado, a gente não consegue nem dormir direito por causa da poeira. Eu queria ver com vocês se tinha como dar um alô aí pro prefeito aí, para ver o que ele vai resolver aqui, que qualquer procedimento que eles fazem aí todo ano, porque tá difícil aqui, viu? A poeira aqui tá feroz. Obrigado. Tá aí o nosso telespectador fazendo o registro da sua reclamação. Boa tarde, alguém sabe porque aqui no setor de Chácara linha 2, linha 3, está sem água desde ontem. O SAI está em manutenção no bairro Bodanese? Até às 16? Ok. Boa tarde, gente. Sei que o grupo não é para isso, mas vê para pedir aí para quem tiver uma geladeira em casa e não usa mais e querer doar para uma família na chácara, sentido Farinheira. Passou a luz agora e ele não tem geladeira. Eles vão todos os dias longe atrás de um gelo para beber uma água gelada. Então isso me parte o coração. Aí resolver pedir para alguém que tiver aí uma geladeira, que não use e possa doar, ele vai ficar muito feliz. Eu me comprometo de levar sim. O doador não tiver condição de ir, já agradeço. Ou o Tony, que me autorizou e a pedir essa ajuda aí. Boa tarde, eu mandei essa mensagem para você e para você publicar aí, quem tiver uma geladeira velha, que não usa mais, né? Para doar para essa família na chácara, quem quiser doar, entrar em contato no meu WhatsApp, 8494-4079. Eu sei que alguém vai ter uma geladeira que não usa para doar para essa família que tanto precisa. E se alguém quiser também entregar, só entrar em contato comigo que eu passo o endereço, eu levo lá também na chácara. Boa tarde, Elton. Fica com Deus.
Amém. Tá aí o pedido, então. Boa tarde, Alto. Por favor, manda uma bronca aí para a Secretaria Iluminação Pública aqui no Moisés de Freitas, no final da Avenida Melvin Jones, próximo ao pátio de teste do Detran. Tá tudo escuro. Tem mais de 10 lâmpadas apagadas. Atenção, meu amigo. Ó, atenção, equipe da Prefeitura. Sabe o final da Avenida Melvin Jones? Lá no bairro Moisés de Freitas, sabe? Tem gente que mora lá também que precisa do serviço da administração pública municipal. Lá não tem só mato, não. Tem pessoas lá também, tá ok? Elton, coloca o no... Que não entendi. Meu amor, minha família, tem um monte de foto aqui. Elton, coloca o vídeo de novo. Cheguei agora. É o vídeo da peia, não? Não vai dar para a gente repetir novamente. Boa tarde, sou o Alessandro. Precisamos de caminhão-pipa para melhorar nosso bairro. Jardim Araucária, na Avenida Sabino Bezerra de Queiroz, próximo ao Atacadão. Pessoal, passa marcando o desastre aqui, a poeira toma conta de tudo. Vamos passar mais um recado para você agora. Lojas Daniela. Atenção, a Rondônia Rural Sul está chegando e a Lojas Daniela tem a bota e tem a roupa que você precisa. Vem aí a maior festa de Vilhena. E o Mundo Country já está na Lojas Daniela. Você compra toda a coleção de botas com 20% de desconto à vista ou 10% parcelado em 5 vezes nos cartões. E no crediário Pula Pula, você tem 90 dias para começar a pagar. Temos essa sessão especial de botas com descontos de até 70% à vista ou parcelado. Lojas Daniela. Daniela, faz por você o que ninguém faz. Vamos para um rápido intervalo comercial e já nós voltamos com o Bronca Livre. Uma super pizza Domênico não é simplesmente uma pizza. Ela é feita com ingredientes nobres. Uma deliciosa massa sob medida, fina e crocante, e com a borda recheada que impressiona só de olhar. Tenha o prazer de comer uma pizza na Pizzaria Domênico ou peça pelo telefone 3322-7325 ou pelo nosso aplicativo Pizzaria Domênico, a melhor pizzaria da cidade. A Castor é uma marca que investe em estudos e inovações para proporcionar a você conforto e bem-estar. É uma marca com mais de 50 anos de tradição no mercado que pode te oferecer um sono reparador em um único produto. As molas utilizadas pela Castor são molas Pocket, exclusivas no Brasil com a tecnologia suíça. É por isso que eu escolho o Castor, um sonho de colchão. Aqui na Exclusiva Colchões você encontra os melhores produtos Castor, com os menores preços e melhores formas de pagamento. Exclusiva Colchões, Avenida Paraná, bairro Alto Alegre, 3321-2029. Fênix Presentes e Variedades, eletroeletrônicos, carregadores, fones, bonés, óculos de sol, maquiagens e revendedor de produtos do Boticário. As novidades e tecnologias que você procura em um só lugar. Fênix Presentes, na Avenida Melvin Jones, em frente à Escola Cristo Rei. Fone 3322-3093. Fênix Presentes e Variedades. Agora você tem um tratamento dentário diferente com o Dentista da Família. Com os serviços de aparelhos fixos e removíveis, tratamento de canal e gengiva, clareamento, limpeza, raio-x, estética, próteses, cirurgias em geral e restauração obturação. Dentista da Família, atendendo na Avenida Major Amarante, 3232, Sala 1, Centro, fone 3321-3780. Sabor e Saúde, alimentos saudáveis, naturais, funcionais e o melhor, não abrimos mão do sabor. A base para uma vida feliz é uma alimentação saudável e aqui você encontra um cardápio completo. Açaí na tigela, energéticos de açaí, saladas de frutas, sucos, lanches naturais, crepes doces e salgados, batata recheada, waffles e caipirinhas preparadas com frutas variadas. Viu só? Aqui o que é saudável também é gostoso. Escolha uma vida mais saudável. Sabor e Saúde, no Parque Shopping Vilhena. Ah,
Chegou a poupança premiada Sicoob 2019. Agora, são mais de 4 milhões de reais em prêmios. A cada depósito de R$200, você concorre a prêmios de até R$200 mil em dinheiro, além de carros, motos e kits casa nova. Quanto mais depositar, mais chances você tem de nadar de braçada nesses prêmios incríveis. Participe! Sicoob, faça parte! Pensou em alugar um carro? Não perca tempo, vá direto à Locacar. Aqui, tudo acontece de maneira fácil e rápida e sem consulta SPC e Serasa. Carros completos, novos e seminovos para sua melhor comodidade. Veículos de passeios, negócios e para o seu dia a dia. Não precisa ter cartão de crédito. Simples, fácil, só na Locacar. Locacar, conforto e segurança para toda a família. Ligue agora, 3322-5544. Aumentar os resultados e diminuir custos. Tudo com seriedade e credibilidade de quem está há mais de 20 anos cuidando de nossas empresas. Este é o escritório AssessorTech, que investe diariamente em sua equipe de profissionais e em novas tecnologias, para sempre ter a solução ideal para os seus negócios. AssessorTech, assessoria contábil. Julho acontece! Primeira Rondônia Rural Sul, com o melhor do rodeio e grandes shows. Dia 3, Marília Mendonça. Dia 4, Forró Boys. Dia 5, Lauana Prado. Dia 6, Jades e Jadesão. Aproveite! Segundo lote de passaportes a R$80 em 3 vezes no cartão. Rondônia Rural Sul. Somos do tempo do fio de bigode e precisamos de um espaço só nosso. Onde podemos cortar o cabelo, fazer nossa barba e principalmente se vestir com estilo. Por isso, seu Oziel Barbearia é nosso ponto de encontro. Seu Oziel, barba, cabelo e bigode. Semana Imbatível Ideal Móveis. Confira algumas ofertas. Smart TV Samsung 43 polegadas, R$1.699. Ou mensais de R$169,90. Smart TV Samsung 50 polegadas, R$2.499. Ou mensais de R$249,90. Cozinha Rain Decor, R$1.499. Ou mensais de R$149,90. Forno Elétrico Questo 44 litros, R$349. Ou mensais de R$39,90. Ideal Móveis. Há 19 anos, o ideal para seu lar. Vilhena é maravilhoso, tudo tem. Quero mandar um beijo pra todo mundo que me recebeu. E voltamos com o nosso Bronca Livre. A galera tá interagindo, participando bastante pelas redes sociais aqui, pelo nosso WhatsApp, dando a sua opinião em relação ao caso dessa menina que tava brigando com a mãe, porque a mãe não deixou ir na festa e grudou no cabelo. E só ia soltar se a mãe deixasse na festa, né? As pessoas estão dando opinião aqui, ó. Pois eu não tenho mais minha mãe, só Deus saber a dor de uma perca de uma mãe. Aí vejo essa menina que depois ela vai chorar pela sua mãe dela, ela não vai encontrar. Respeitar sua mãe, só é o que eu tenho a dizer. Tá aí a nossa telespectadora participando conosco. Tem mais um áudio aqui que deve ser para vender. Boa tarde. Aqui é o Lucas, estou precisando vender esse computador com impressora. Valor, chamo no Whats. Tá aí o telefone dele, mandou o seu áudio. Boa tarde, Elton. É a iluminação, já falei aqui, tem mais gente aqui mandando áudio. Ô Elton, antigamente as mães batiam de vara de goiaba e o pau pegava, hein? Aqui é a Adriana do Residencial Alvorada. Tá aí, Adriana. Era de goiaba, era de mangueira, não tinha chinela havaiana. E quando chinela havaiana tinha aquele preguinho que arrebentava? Meu amigo, que doía no lombo, aquilo doía de um jeito. Elton, bom dia pra você, como você tá, tudo bem? Ô Elton, eu gostaria que você ponhasse a foto aí que eu mandei no grupo aí, tá? É, para mim, estou fazendo apelo para os empresários, amigo que puder dar uma ajuda, um patrocínio aí, meu esposo Laércio, para ele levar o nome no município, tá?
lá em Parecis, aqui em Rondônia. Vai ser domingo a corrida lá. E aí tá querendo ir para ele arcar com ajuda, né, de custo no combustível do carro do rapaz que vai, tá? É R$50 que cada atleta vai pagar, ajudar. E um restante em dinheiro, se ele conseguir mais ajuda, para ele comer na estrada. Tá? Só para comer na estrada, porque o almoço lá eles vão dar. Tá bom? E aí ele queria, né, pedir, eu estou pedindo, fazendo esse apelo, pedindo ajuda. Quem puder contribuir, ajudar com qualquer ajuda, será bem-vindo. Aí o meu número de telefone está aí, daí me ligam, né, quiser me ajudar, ajudar ele. E a gente não estava conseguindo mais patrocínio, ajuda, tá, de que eu vi. Aí eu sei quanto é difícil, né, a gente atleta, conseguir se ajuda, esse patrocínio. Futebol, né, a prefeitura, né, e secretário de esporte ajudam muito. Mas então eu queria essa ajuda aí. Quem puder contribuir, ajudar, dá para ele levar o nome do município, representar essa corrida. Outras corridas que ele foi, que ele pôde ir, foi do bolso dele, né? E agora ele está sem condições de arcar com no bolso. Aí outras corridas ele deixou de ir por causa disso, sem ajuda do bolso dele para poder ir. Tá? Fala aí para mim, manda aí para mim, fazendo favor. Tá? Tá aí a nossa telespectadora, então, fazendo o pedido do valor. O telefone dela é 8445-2562. Se você puder doar, contribuir aí em torno de R$100, que é o que ela precisa, 50 para o combustível, mais 50 para alimentação de ida e volta. Se vocês puderem fazer a contribuição, 8445-2562. Está aí o telefone dela pedindo esse socorro aqui na cidade de Vilhena. Nunca faria isso? Misericórdia, nunca ia fazer isso. É a pequena, a Letícia aqui. Tem mais gente aqui. Oi, eu acho isso um absurdo, o filho ia fazer isso com a mãe, a Marlene Gomes, do Jardim Eldorado. Lavínia, não é só porque sou do militar, vou respeitar minha mãe, sempre respeitei e sempre vou respeitar. Se fosse minha mãe, ela não espancava, mas dava um beliscão, uma varinhada, um puxão de orelha. Todos devem respeitar os pais, não só os pais, como os tios e os professores. Mandar um beijo. Obrigado, Marlene, pela sua participação. Eu estou recebendo aqui no nosso programa, nós vamos falar sobre o vestibular agendado Finca. Pode chegar aqui, professor Wellington, que vem trazer recado para a gente especial. Boa tarde, professor. Seja bem-vindo. Boa tarde. Boa tarde a todos os telespectadores da TV Alamanda, em especial o Bronca Livre. Né? Realmente, Elton, dar um recado, chamar a atenção da importância de continuarmos buscando os sonhos e acreditar que é possível transformar o nosso amanhã. Uhum. E antes de iniciar a falar realmente do vestibular, chamar a atenção a partir dessa questão de sonhos, Elton, e o teu programa tem essa preocupação com o lado social, contribuir na transformação das pessoas, e isso fica muito claro no dia a dia do teu programa. Uhum. Recentemente, dados da Fundação Getúlio Vargas e também do IBGE apontam para, mesmo com todas as dificuldades que nós estamos enfrentando já há alguns anos aí com relação à questão de desemprego, se faz necessário entender que esse desemprego ele está muito associado também às pessoas não estarem capacitadas. Uhum. Né? A própria Fundação Getúlio Vargas, ela mostra em sua pesquisa, quem tiver interesse pode acessar o site, está lá, é público, né? Que as pessoas que estavam ou estão capacitadas, elas não sentiram esse desemprego, elas não sofreram tanto quanto as pessoas que infelizmente não estão capacitadas. Então, acredite no seu sonho, busque a oportunidade. Já foi muito mais difícil estudar. Uhum. Né? Eu me recordo, eu estou em Rondônia desde 2001, Elton. Vim direto para o Rolim de Moura. E, naquela época, nós tínhamos uma dificuldade muito grande com mão de obra qualificada. Né? E isso vem avançando. Porém, ainda tem muito espaço para ser explorado. Né? Nosso estado é jovem, o nosso município é jovem, a região é jovem.
Então acredite no seu sonho, não perca a oportunidade. Naquela época, quando eu cheguei aqui, muitos dos nossos filhos, os filhos dos nossos munícipes, tinham que se deslocar para municípios longes, né, estados com 2 mil, 3 mil quilômetros, toda uma despesa com estadia lá. Hoje você consegue estudar numa instituição com conceito 5, nota máxima no MEC, o que garante qualidade, tá, tanto de infraestrutura como de corpo docente, e ainda podendo estudar com bolsa de até 50%. Né? Então nós temos graduações que possuem bolsa com até 20%, tem outros com 40% e 50%. Né? Só para você ter uma ideia, o curso novo nosso, que saiu da forma agora, autorizado pelo MEC, curso de farmácia, mas ele está sendo ofertado em dois períodos. No período vespertino, você poderá estudar com até 40% pelo Instituto Aceduca, e no noturno com até 30%. Né? Mas todos os nossos cursos estão disponíveis, tem bolsa disponível pelo Aceduca, além dos programas do governo federal, né? Com ProUni e FIES. Você não pode perder a oportunidade, são fazer investimento em qualidade. Nós vimos agora, anteontem, uma matéria num jornal de grande circulação das pessoas que lutam por ter uma nota melhor no exame, justamente, que tinha nota 1, nota 2, nota 0, fazendo toda uma mentiraiada, e isso não acontece na finca. Você tem padrão, você tem nota 5, você tem infraestrutura de qualidade, não é equipamento que chegou para participar de um teste de nota, não. Na avaliação do MEC? Na avaliação do MEC. Você for lá hoje, você tem aquela estrutura, você for lá amanhã, aquela estrutura está lá, e você for daqui um ano, aquela estrutura está lá. Melhor. Ela pode ter melhorado ainda mais a infraestrutura, porque com certeza as inovações, as tecnologias vão sendo lançadas e a finca, que é antenada nisso, não fica parada no tempo. Por isso que é uma instituição que está em Vilhena há 4 anos, né? 4 anos em Vilhena e mais de 20 no estado. Começou com 2 cursos. Com 4 cursos. 4 cursos. Educação, e hoje tem 10 cursos. 10 cursos. Eu acho que é a instituição que tem mais curso presencial em Vilhena, né? É. Hoje é, por conta da farmácia e da arquitetura que saiu agora recentemente. Isso, é uma instituição, para você ter uma ideia, então, acredita, investe, traz e principalmente acredita no nosso polo educacional, acredita na nossa cidade. Então, faça você já a finca, não perca a possibilidade de ter a Bolsa Aceduca e fazer a sua transferência com até 50% de desconto. Perfeitamente. Você pode transferir o seu curso com até 50% no ato da transferência. E aí, Elton, só para finalizar a chamada nossa aqui na TV Alamanda, é dizer que, pensando em investimento, nós estamos prestes a iniciar a obra do campus Moisés de Freitas. Que é ficar lá onde tem a torre, sabe onde tem aquela torre que você vai para o aeroporto ali, você vê uma torre, é onde está ali, que futuramente também vem a TV Cultura, que pertence ao Grupo Aparício também. Isso, ali, né? Exatamente, perfeitamente. Então, nós tivemos agora a liberação do licenciamento ambiental, e acreditamos que no máximo em 30 dias iniciaremos aquela obra, e isso mostra o quanto o Grupo Aparício Carvalho acredita na região, no condomínio de Rondônia. Então venha para a finca, você poderá cursar numa instituição com conceito 5, cursos da área de saúde, odontologia, educação física bacharelado, fisioterapia, farmácia e enfermagem, curso de direito, né? Bacharelado em direito, as engenharias elétrica, mecânica e civil, arquitetura e urbanismo. Vem pra finca. Vem pra finca, não perca vestibular agendado finca 3322-8966. Obrigado, professor. Eu boa que tarde. Agradeço. Boa tarde. Seja bem-vindo sempre. Obrigado. Tá aí, então, pra você que tá acompanhando o nosso Bronca, olha só que bacana, tá? Não perca a oportunidade, faça já vestibular agendado finca, meu amigo. É qualidade de ensino sempre, isso sim. É o que importa e faz a diferença, é o conhecimento. Boa tarde, sou a Clarinda do Barão 2. Você deveria pôr o que aconteceu com essa menina aí que comecei a assistir a TV agora e não viu o que aconteceu. É a menina que briga com a mãe porque quer ir pra balada e segura no cabelo e gruda no cabelo. Boa tarde, Alto. Quem é esse cara aí que tá junto com essa mulher que não dá uma bufetada nessa guria malcriada? Alzenir do bairro Jardim Social. Nosso telespectador tá participando, interagindo. Oi, boa tarde. Cadê o nosso prefeito para molhar as ruas? Tá só poeira em toda a cidade, não tem mais caminhão pipa. É, meu amigo, Tiradentes é uma escola boa sim, mas olha isso. O que, que é isso daqui, gente? Eu tô até medo de rodar no ar. Sem ver. Não dá para ver, Ronaldo, só vai direto, Ronaldo.
Não tem como eu ver, eu não sei o que é esse vídeo aí, mas vou fazer o seguinte, vamos trazer mais um recado para você que está acompanhando. Atenção, na Avenida Major Amarante você conta com a Urca Utensílios Utilidades Domésticas. Kézia Rodrigues, conta pra gente. Hora de você deixar a sua casa decorada, moderna, mais feliz. Gente, aqui na Urca Utensílios e Utilidades Domésticas tá muito mais feliz. Olha, são quadros a partir de R$19,99. Tem para sua sala, para a cozinha, para o quarto da criança, agora é a oportunidade. E para deixar a sua casa organizada, olha, chegou os gaveteiros de 3 e 4 gavetas. Também o cesto Ratan, as caixas organizadoras. A pequena R$9,50, a maior por apenas R$24,99. E tem mais novidades aqui na Urca, viu? Olha, chegou o suporte para xícara, para copo, fruteira de mesa, fruteira grande, também porta-pratos. Olha, gente, você que está procurando presente para chá de panela, chá de casa nova, chá de cozinha, aqui na Urca tem, viu? Urca tem utensílios e utilidades domésticas que vai deixar a sua casa mais completa e feliz. Aqui na Avenida Major Amarante, telefone na telinha e a equipe está aguardando por você. Vem conferir, vem! Urca Utilidades Domésticas, você que está acompanhando Bronca, passe já na Urca. Agora eu quero passar mais um recado para você, RD Farma. São 3 endereços para melhor lhe atender aqui na cidade de Vilhena, confira. RD Farma, muito mais que uma farmácia. Um lugar onde você pode contar com quem realmente se preocupa com a sua saúde e bem-estar. Um lugar onde você encontra a qualidade que a sua família precisa. Leites, fraldas, alimentos infantis, suplementos, cuidados pessoais, medicamentos, maquiagem, perfumaria, enfim, tudo que a sua família precisa. RD Farma, aqui tem saúde e bem-estar. RD Farma, saúde e bem-estar para você que está ligado no Bronca. Elton, lê aí, por favor. Vamos ler o recado da nossa telespectadora que está enviando para a gente. Bom dia, tudo bem? Meu nome é Cláudia, moro aqui no bairro Cristo Rei, na Travessa 1512. Está aqui o recado, só ler o recado independente de aparecer lá. Gostaria que você pedisse pro povo que troca lâmpadas nos postes vir aqui trocar. Já tem um ano que a lâmpada está queimada, está fazendo aniversário, a bandidagem aqui é grande. Já entraram no meu quintal, roubaram duas casas aqui em frente à minha, pois a escuridão. Ajuda aí, obrigado, abraços. Está aí a nossa telespectadora pedindo, pelo amor de Deus, para o prefeito trazer a luz para o povo, viu? O povo quer luz, prefeito. Vamos lá, prefeito, atender a demanda da população. Atenção, secretário de obras. É que tá todo mundo, gente, tá todo mundo comemorando a Avenida Rondônia. Deixa a galera comemorar a Avenida Rondônia. Vamos torcer para sair a Avenida Rondônia, para quem sabe daí as energias ir para os outros lugares da cidade. Porque, ó, não tem lâmpada queimada, só tem a Avenida Rondônia saindo. É um tal de postar foto, meu amigo vereador, tá parecendo, sabe a Avenida Rondônia? Não vou fazer a comparação que é pecado, deixa eu ficar quieto. Vamos trazer o próximo recado para o pessoal que está ligado no Bronca. Vamos falar um pouco para você do Rondon Cap. Você já selou o seu Rondon Cap? Se você não selou, não deixe para a última hora. Sele já o seu Rondon Cap. O Arraial de Prêmio do Rondon Cap continua contribuindo com a Zapai. Olha só o que você pode ganhar domingo. No quarto prêmio tem um Hyundai HB20 zerinho, mais R$5.000 dentro do porta-luva. Aí é bom, hein? Carro zero pra passear e um dinheirinho pra se abastecer e passear nas festas juninas. E ainda tem 10 mil no Bateu na Trave, 7 mil no terceiro, 6 mil no segundo, 5 mil no primeiro prêmio e o giro da sorte. Arraial de Prêmio do Rondon Cap. Você ajuda a Zapai de Rondônia e a sorte pode ajudar você. Participe! É, Arraiado Rondon Cap, contribua já com as Apais de Rondônia, Pai Brasil, sele já o seu Rondon Cap. Vamos continuando o nosso Bronca, você que está ligado, vamos trazer a informação. Um telespectador, dias atrás, levantou a seguinte pergunta. Sabe aquele caminhão da caminhão vassoura que a ex-prefeita Rosane Donadon comprou? Tá igual caviar. Nunca vi, só ouvi falar. Confira. O caminhão foi comprado na gestão da ex-prefeita Rosane Donadon e custou R$600 mil. A intenção era sugar a areia nas ruas asfaltadas, diminuindo a poeira. Mas, infelizmente, ele foi usado por apenas 30 dias. Logo começou a dar problemas e está parado no pátio da Secretaria de Obras há um ano e meio. As reclamações são:
Na época da seca, a areia aqui da cidade é muito fina, o que acaba vazando na máquina. Na época da chuva, a lama já é muito grossa, muito densa, o que acaba entupindo a máquina. Em uma conversa com o chefe da oficina aqui da Secretaria de Obras, ele relatou à nossa equipe que o caminhão já veio com problemas de fábrica. A empresa que é responsável pelo caminhão, a empresa Romanelli, ela teria que dar assistência e manutenção. E não foi isso que aconteceu. E assim o tempo foi passando sem assistência, sem manutenção, sem respostas. O caminhão já passou por vários testes. Segundo o secretário de obras, já tentaram uma readaptação junto ao fabricante, mas sem sucesso. O caso está no jurídico e não tem previsão para resolver. Prazo para bater o martelo nós não temos, porque está no nosso departamento jurídico. A empresa que nos forneceu o caminhão, na época, foi a questão do secretaria adquirir o caminhão, mandou um técnico e o técnico fez algumas readaptações no caminhão. E o caminhão, para a nossa realidade do nosso município, que é para limpeza, que o caminhão seria habilitado, não funcionou. O técnico fez algumas mudanças e não bateu o martelo na questão de bater com a realidade do nosso município. A intenção é resolver logo para que o caminhão seja colocado a serviço da sociedade e fazer jus aos R$600 mil. Enquanto isso, a limpeza da cidade é feita de forma manual. O que falar numa situação como essa? O que dizer? A atual administração está jogando o problema para a antiga administração que comprou o caminhão errado e a empresa não dá manutenção. A verdade é uma só, tem R$600 mil parados. R$600 mil que não estão sendo utilizados ou por ineficácia da atual administração em solucionar o problema ou pela irresponsabilidade da administração, da maior administração da história do mundo. Porque era isso. Eu via sempre as assessorias dizendo, a maior administração da história, a maior compra do caminhão, furado. Aí agora o caminhão está aí, R$600 mil parados e não tem ninguém na cadeia. E não tem ninguém na cadeia. Por que que eu falo que não tem ninguém na cadeia? Porque é o problema de falta de gestão. Como é que licitaram um caminhão e não prever a nossa realidade geográfica de chuva e nem de seca? Alguém errou! E é isso, e é por isso que as nossas administrações públicas estão fracassadas, porque não se tem conhecimento do que se faz. Se for realidade, se não for também uma situação de falta de conhecimento ou falta de vontade da atual administração em resolver o problema. Nós temos dois pesos aí. Nós temos o atual secretário dizendo que a empresa veio, fez a manutenção, não funcionou. Que a compra foi errada. E aí o outro lado. Atenção, a galera que era, fazia parte da maior administração da história. A galera que fazia parte da maior administração da história. Cadê? A Rosane comprou errado esse caminhão ou não? Cadê os vereadores que estavam na fotinha da entrega do caminhão? Cadê? Estamos falando, gente, de um patrimônio de R$600 mil parado. Não sei quem pariu Matheus, mas quem pariu ele, embale. Então, a atual administração dizer, ah, é do passado, veio, tá no jurídico e... A solução cadê? Enquanto isso, a população padece. Porque se o caminhão tivesse de forma eficaz funcionando, nós estaríamos atendendo
a cidade muito mais rápido do que nós estamos atendendo hoje. Essa seria uma verdade, com certeza. Então, está aí o problema. A atual administração está fazendo igual a outra fazia, né? E aí todo mundo metia o pau. É por isso que eu falo, isso que eu acho que é engraçado. Quando a Rosane estava no poder e dizia que o problema era do Rover, a galera que está assessorando o Eduardo Japonês hoje dizia que quem tinha que resolver o problema era a Rosane. Agora a galera está no poder, está dizendo que o problema foi lá da Rosane. Ou da empresa, para não dizer que era da Rosane, está dizendo que é a empresa. Enquanto isso, quem vai perdendo 600 mil reais é o povo, porque é menos 600 mil reais. Enquanto isso, o povo está na poeira ou no bar. Mas está aí. Vamos continuar acompanhando. Quem sabe a gente não compra o bolo de aniversário e comemora 2 anos do caminhão parado. Mas não se preocupem. O importante agora é todo mundo ir na Avenida Rondônia fazer o vídeo e colher os frutos. Os dividendos políticos de uma obra que saiu. Mas está todo mundo. Gente, eu fiquei sabendo que tem vereador que vai de manhã, à tarde e à noite lá fazer foto. Eu fiquei sabendo. Até o prefeito. Tem uma fotinha do prefeito falando isso, o prefeito Eduardo Japonês. Tem que fazer um regime, né, prefeito? Você viu? Tem uma foto do prefeito, o bicho tá desse tamanho, né? Lá na Avenida Rondônia. O asfalto de Bratel, calma, gente, vamos devagar. A maior obra da história, a obra mais aguardada dos últimos anos, não é o asfalto do Embratel, é a Avenida Rondônia. Não vamos misturar as coisas, tá? Uma coisa de cada vez. A obra mais aguardada é a Avenida Rondônia. Não é lá no Embratel, não. Calma. Te acalme, gente. Vamos continuar acompanhando. Vamos comprar o bolo de aniversário de 2 anos. Por favor, anotem essa data. Que dia que é hoje? 19 de junho de 2019. Se até 19 de junho de 2020, nós vamos fazer o aniversário lá desse caminhão. Vou levar bolinho para comemorar o aniversário do caminhão. Judiação, 600 mil reais parados. 600 mil reais. Por isso que eu falo, mas quem faz a lei são os políticos que são, na maioria das vezes, corruptos. Uma compra errada dessa, quem fez tinha que pagar. O gestor que errou essa compra tinha que pagar se foi de fato um erro. Se alguém desviou da saúde e morreu gente lá no hospital, tinha que meter o crime da morte dessa pessoa. Que aí sim nós vamos ter um país sério, que do contrário, ai, responde por peculato ou por improbidade administrativa. E a morte? Ou o desperdício do dinheiro? E quero lembrar que a Rosane Donadon vai ter maior conta para pagar ainda, né? Tem a conta da eleição aí que tá vindo aí, ó. Vai bater a porta. A conta da eleição vai bater a porta. É, meu amigo, porque ela deu nulidade no processo eleitoral, tem que pagar a conta, viu? Vamos continuando o nosso bronca, vamos trazer um recado para você. São 4 endereços na cidade de Vilhena, Gazin. Aqui na Gazin a promoção não para. Preparamos grandes ofertas até dia 22, confira. Aqui na Gazin só tem ofertão. Como esse fogão 5 bocas, Daco, tripla chama, mesa de vidro e o forno é gigante. 10 parcelas sem juros de R$129,90 no carnê Gazin. Aqui na Gazin você encontra freezer classe A. É econômico, é gigante, 414 litros, 10 parcelinhas sem juros de R$249,90 e sem entrada no carnê. Lavadora Electrolux, 12 quilos, cesto de inox, são várias funções. Reutilização de água, uma delas, 10 parcelas sem juros de R$159,90 no carnê Gazin. Para encerrar com chave de ouro, aqui na Gazin você encontra TV 43 polegadas Smart Full HD, já com acesso à internet da Samsung, 10 parcelas sem juros de R$199,90 e sem entrada no carnê. Além de todas essas ofertas, aqui você encontra toda a linha de móveis, cama box, estofados e toda a linha de informática em até 10 vezes sem juros no carnê, com primeira entrada para agosto. Tá esperando o quê? Vem pra Gazin. Tá esperando o quê? Vem pra Gazin. Gente, eu quero agradecer o carinho e a audiência do nosso telespectador, dizer que a gente se encontra amanhã, se Deus quiser e Deus assim permitir. Amanhã é feriado, é dia santo. Não é feriado. Mas amanhã é dia santo.
É dia santo amanhã. Então, amanhã, dia santo, nós estaremos aqui de volta ao meio-dia com o Bronca Livre. Obrigado pelo carinho, pela audiência. E quero lembrar a todos, a partir de segunda-feira, o Bronca Livre tem novo horário. Atenção, anotem aí. O Bronca será do meio-dia até as 13 horas e 15 minutos. Obrigado a todos e até amanhã, se Deus quiser.